duas cidades separadas pelas águas de um rio e unidas por uma rodovia. Essa é a história do nosso voo de hoje e eu vou contar isso bem rápido, coisa rápida mesmo. E nem pense em mudar de canal, pois aqui é o VDS. Eu sou Joa Souza, sou fotógrafo e ganho minha vida produzindo imagens para vendas em agência de estoques. E também costumo contar histórias através de imagens. Se você quer saber como eu faço isso, então se inscreve nessa comunidade e ativa o sininho das notificações para ser avisado quando tiver vídeos novos aqui no canal. E não esqueça de deixar o like para o YouTube recomendar esse conteúdo para outras pessoas que gostam desse tipo de vídeo. Mas o negócio é o seguinte, nosso voo de hoje tem início no sul da Bahia, mais precisamente entre a cidade de Aurelino Leal e Ubaitaba. E essa ponte que cruza esse rio de águas turvas e leito pedregoso faz parte da rodovia BR-101. Primeiro, gostaria de falar um pouco sobre o Rio de Contas. Esse rio percorre aproximadamente 620 quilômetros da sua nascente na Serra do Tromba, entre os municípios de Piatã e Ubaíra, na região da Chapada Diamantina, até chegar à sua foz no município de Itacaré. Mas antes, ele passa pelos municípios de Jussiape, Brumado, Dom Basílio, Tanhaçu, Jequié, Jitiúna, Ipiaú, Itajibá, Barra do Rocha, Ubatã e passa por Ubaitaba e Aurelino Leal. E não é fraco não esse rio, viu? Viva o Rio de Contas e suas corredeiras e suas águas turvas! E entre a cidade de Ubaitaba e Aurelino Leal é exatamente onde estamos agora. E vamos falar um pouco dessas duas cidades irmãs que foram separadas por esse rio. Segundo dados do IBGE, Aurelino Leal tem 11.079 habitantes. Sua emancipação é do ano de 1963 e seu nome é uma homenagem ao advogado, jornalista e político Aurelino de Araújo Leal. Na margem oposta do rio encontra-se a cidade de Ubaitaba, que segundo o IBGE tem uma população de 18.647 habitantes. Sua emancipação aconteceu em 1933 e aqui era um território que pertencia ao município de Itacaré. O nome da cidade resulta na união dos vocábulos indígenas Uba, que significa canoa pequena, Taba, aldeia ou cidade. Ubaitaba significa algo como terra das canoas ou cidade das canoas. Ubaitaba é considerada a capital da canoagem. E daqui saiu Isaquias Queiroz dos Santos, medalhista de ouro nos Jogos Olímpicos de 2020, na canoa individual C1 de 1000 metros. Outro fato que une essas duas cidades é que ambas pertenciam à capitania de São Jorge dos Ilhéus, durante o Brasil colônia. Elas estão na região cacaueira da Bahia. Essa região é uma região muito bonita por conta da preservação da Mata Atlântica. E você que está assistindo esse vídeo é da cidade de Aurelino Leal ou Ubaitaba, comente aí!
Quero ver se temos mais pessoas de qual cidade comentando. Se você conhece essa cidade, também comenta os fatos curiosos dessa região. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. You lies, I'll do what I... Nem falei, mas a BR-101 é uma rodovia que tem início no município de Touros, no Rio Grande do Norte, e percorre 4.650 quilômetros até chegar a São José do Norte, no Rio Grande do Sul. Essa rodovia foi construída pelo Exército nos anos 1950 e 1960. Passa por 12 estados através do litoral brasileiro. Aqui na região sul da Bahia, a pista é boa, com pouquíssimos buracos. No entanto, seu curso é com bastante curvas, tornando-se uma rodovia muito perigosa e com poucos trechos de ultrapassagem. É uma pena que hoje o tempo esteja meio nublado e com essa tonalidade de cinza. Mas de qualquer forma, é somente um registro dessas duas lindas cidades e desse rio maravilhoso. Lembrando que nosso voo é a bordo do Mini 2 da DJI, uma excelente aeronave para captação de belas imagens e também ideal para a exploração de terrenos remotos. Se quiser adquirir uma aeronave dessa, veja o link na descrição. E se precisar de captação de imagens, pode me chamar que estou na área. Outra coisa que eu queria falar é que parte dessas imagens eu vou colocar à venda em agência de estoques. E se você tem um drone ou uma máquina fotográfica e sabe fazer captação de fotos e vídeos e quer ganhar uma grana vendendo imagens para clientes de todas as partes do mundo, se joga nesse mercado que é extremamente lucrativo. Eu vou deixar na descrição um e-book gratuito com endereço de 50 agências para você se cadastrar e vender suas imagens. Mas se tiver dificuldade, assiste meu treinamento que detalho tudo que você precisa fazer para se dar bem nesse mercado. O link está na descrição ou por esse QR Code na tela. Vou falar uma coisa para você que assiste e gosta dos nossos vídeos aqui do canal. Saiba que você pode ajudar nosso canal a produzir novos conteúdos. E eu falo ajuda financeira. Se você puder e quiser ajudar nosso projeto, você pode fazer uma doação aqui para o VDS e qualquer valor é super bem-vindo. Você pode fazer um Pix ou um Valeu Demais. E esse valor será usado para deslocamento e para a compra de equipamentos. Mas saiba que além de financeiramente, você pode ajudar deixando seu like e comentando nossos vídeos. Dessa forma, o YouTube entende a relevância desse conteúdo e indica para outras pessoas assistirem. E nessa comunidade, sua crítica, sugestões e elogios são super bem-vindos. E todos os comentários são respondidos. Tá em dúvida? Comente aí para ver se eu não respondo na hora.
Mas é isso. Como eu disse, é um voo rápido, somente um registro pela passagem pela BR-101 e pelo esse belo rio e essas lindas cidades aqui na região cacaueira da Bahia. Se puder, se inscreve e ativa o sininho para ser avisado quando tiver novos episódios. E por falar em inscrição, segundo as estatísticas do YouTube, 80% das pessoas que assistem nossos vídeos aqui não são inscritos no nosso canal. E não custa nada, é de graça. E por que você não se inscreve? Me ajude aí. E deixa um like também, né? Mas agora é hora de voltar para nosso home point. Espero que tenham gostado do nosso passeio. E eu vou ficando por aqui, contando histórias através de imagens. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo!